Olá, meus caros, tudo bem com vocês? Então, já já vai começar o nosso webinar. Eu queria agradecer muito a sua inscrição e o seu interesse pelo nosso tema e pelo nosso conteúdo. Eu estou fazendo esse vídeo para dizer que eu estou muito honrado e feliz com a sua participação, sinceramente, do fundo do coração, cada um de vocês é importante para nós, mas também para dizer que, infelizmente, excepcionalmente, dessa vez não poderia estar fazendo o webinar ao vivo. Eu gostaria muito de estar ao vivo com cada um de vocês, pois aí teria aquela interação, eu poderia responder perguntas, tirar dúvidas. Mas apesar de ser gravado, vai ser muito bom e eu dei o meu melhor para que o tempo que você está dedicando valha muito a pena. A razão de eu não poder estar ao vivo é porque estarei muito envolvido com a viagem com a minha família para a Inglaterra. Como alguns de vocês já sabem, tive a enorme honra e alegria de finalmente, depois de algum tempo tentando conseguir ser aceito em Oxford para fazer um, um curso lá, uma, uma visita de estudos, é uma como pesquisador, né? eles chamam de visit Recognized Student, student, nome disso, de três meses, ficarei lá durante um termo, que eles chamam de um termo isso, Michaelmas term. Então as aulas em Oxford começam daqui a alguns dias, mas como a Inglaterra hoje está com várias restrições ainda por causa da pandemia eu vou ter que fazer uma quarentena ainda. É, eu vou ter que, o Brasil está tá numa lista lá de países, enfim, vou ter que para um país com uma lista mais acessível. Então, para fazer uma quarentena domiciliar junto com a minha família, então a viagem acabou tendo que ser antecipada. De todo modo, durante as aulas do webinário, você não estará sozinho. O time de suporte estará ao vivo com vocês no chat e nos e-mails. Tá? Se precisarem de qualquer coisa, peçam, vocês serão muito bem atendidos. Agradeço novamente a presença de cada um de vocês. Te convido a assistir com toda atenção os quatro dias do webinário. Em breve estaremos juntos novamente. Bons estudos e um forte abraço. caros, boa noite, tudo bem com vocês? Muito bem-vindos ao primeiro dia do nosso webinário sobre ativismo judicial. Meu nome é André Uliano, eu sou professor de direito constitucional e hoje atuo como membro do Ministério Público Federal. Eu agradeço a cada um de vocês que estão aí trocando suas horas de lazer, poderiam estar com a família, poderiam estar com os amigos na academia, assistindo a um bom filme, mas estão aqui optaram, eh, nos deram esse momento de confiança. Por acompanhar esse webinário. E eu garanto para vocês que, que vou fazer de tudo e, e vai valer a pena, tá? Então, antes de qualquer coisa, eu pediria para vocês para que vocês se inscrevam no canal aqui no YouTube, porque nós vamos enviar alguns links durante a transmissão e esses links são essenciais, tá? Para o bom desempenho, para que vocês aproveitem ao máximo o conteúdo do webinário e. E de repente receber alguma surpresa, tá? Então é muito importante que vocês se inscrevam. Falando em surpresa, durante todos os dias do webinário, eu vou utilizar uma palavra-chave e a junção de todas essas palavras-chave vai ser importante ao fim. Ela pode trazer uma surpresa muito interessante aí para vocês. Talvez um artigo científico, um livro, não sei. É uma surpresa. Mas já fica é, marcado aí: todo dia eu vou usar uma palavra-chave, e ao final, hoje, então, aí durante o decorrer do webinário, eu vou apresentar a palavra-chave de hoje. Meus caros, o que, que eu posso prometer para vocês com esses quatro dias? Prometo dar o meu melhor para que ao final do quarto dia você diga: nossa, valeu muito a pena ter participado do evento. Essa já é uma experiência que nós tivemos em outros eventos. É. Que fizemos sobre essa temática e é muito gratificante para nós quando o aluno depois ele faz questão de gravar um vídeo, dar o testemunho, dar o depoimento dele, e nós já obtivemos sucesso em outros casos. E acredito, tá? É isso que eu prometo para vocês. Vamos fazer de tudo para repetir esse sucesso dessa vez. Prometo mais uma coisa: eu vou te entregar a oportunidade de estar em contato com o conteúdo mais completo sobre ativismo judicial que temos hoje disponível aí para as pessoas é, no, no Brasil. Né? Então, permitir que você construa três pilares do seu conhecimento. Entender a fundo o fenômeno do ativismo judicial, saber, saber quando ele ocorre, quando com, não confundir com outros é, fenômenos, por exemplo, ativismo judicial é diferente de judicialização da política. Descobrir como dominar o fenômeno. Então, para isso, a gente entende que você tem que saber fazer uma... Crítica qualificada e também é, compreender métodos, dominar métodos de reação ao ativismo judicial. E vamos te ensinar a aplicar isso na prática. Você irá ver tudo isso e esses quatro dias serão um divisor de águas. Eu, eu gosto da palavra transformadora, né? uma, uma atividade transformadora. Você é um antes e outro depois. Aliás, eu preciso até me corrigir. Eu falei jurista, só que aqui não será uma atividade só para quem é da área do direito. Tá? O evento foi elaborado em linguagem fácil, acessível, para qualquer pessoa que possa compreender. Então, pessoas formadas em outros cursos, que não fizeram faculdade alguma, mas que gostam de política, que estão preocupadas com o destino do país em relação a essa temática, preocupadas com a liberdade de expressão, com a liberdade religiosa. Então, o evento está feito para todas elas. E assim, por que, que a gente quis abrir, né, ampliar o escopo da atividade? Porque a justiça é um valor humano, é um princípio, ele está presente nas grandes religiões, então é um valor humano universal, é do interesse de todos, não é uma propriedade dos juristas. Então a gente quis que todos vocês pudessem participar desse debate, que é um debate sobre justiça, é, no final das contas. Então, eu vou aproveitar tá, agora e. Para você aí que não é na área da área jurídica, né? Então, já que a gente está falando que vai abrir, pode dizer aí no chat, por favor, é, com o que você trabalha ou estuda. Eu vou. Então, colo coloca aqui, coloca aqui no chat, diz aí, ó, oh, eu sou da área tal, sei lá, sou da política, sou da administração, pode colocar aí. Eu vou dar uns 10 segundinhos, porque tem um pequeno delay, e depois eu vou continuar aqui enquanto as respostas vão chegando. Enquanto isso, eu vou tomar meu café aqui. maravilha agora pessoal para vocês que estão aqui pela primeira vez ou que tão querem saber assim o que vocês vão encontrar eu vou colocar um pequeno vídeo com o testemunho de pessoas que já conhecem o nosso trabalho tá sobre ativismo judicial e aí entra o André o André foi uma surpresa muito grata para quem gosta do direito para quem tem se apreço estudo pela justiça em si Sente falta desses fundamentos últimos do direito constitucional. E aí, em uma. Uh, zapeando, né, pela, pelo YouTube, eu tive a grata surpresa de encontrar o canal do doutor André. E o que eu gostei, o que eu tenho gostado muito da visão que o. do estudo, visão não, tá? É um estudo que o professor Uriano <laughs> tem feito. É espetacular, porque porque abriu uma nova abriu fundamentou ideias e pensamentos que eu já tinha e o Uliano ele faz isso de uma forma tão tão embasada e, e ele busca fundamentos jurídicos fundamentos sociológicos históricos sabe filosóficos puxa isso é bárbaro. E por que, que não passam isso para gente, gente? Né? Por que, que não querem livres pensadores ou pessoas que pensam um pouco diferente? E aí, nessa oportunidade, foi que eu vi uma palestra dele sobre neoconstitucionalismo e também sobre ativismo judicial. Eu acho que foi assim uhum. fundamental para poder abrir meus olhos para uma série de inconsistências que tinha, principalmente nas decisões judiciais e na atuação dos magistrados, muito técnico. No sentido jurídico, uma pessoa que tem um domínio muito grande, tanto em termos de, de conhecimento de história do direito, como filosofia constitucional, e isso aí fez toda a diferença para que eu entrasse no canal. E até hoje acompanho, procuro acompanhar com bastante frequência. Mas eu, eu achei muito rico ele divulgar. É esses autores norte-americanos, né? Porque só tem só tem acesso a quem, quem vai estudar lá fora. E aí o André, entra, o André traz a carga toda histórica para dizer, pa, calma lá, não é bem assim. Vamos botar outra a coisa sobre outra outra perspectiva. E é isso que eu tô cada dia bebendo mais dessa fonte. Eu gosto muito porque assim ele aprofunda nos temas, né? E hoje em dia a gente está com tanta informação Rasa, né? É, e tudo que ele traz assim, de uma maneira mais aprofundada é, é enriquecedor mesmo. Assim, eu, go eu gosto muito, estou gostando bastante. E to todos que eu posso ver e acompanhar, eu tenho acompanhado. O trabalho dele é sensacional. Ele é um desbravador. Realmente. É um oásis dentro do direito constitucional. É, transforma. Mudança da cultura jurídica do Brasil. Então, é muito gratificante para nós ouvirmos isso. Para quem é professor, é a maior alegria saber que o trabalho e as aulas estão transformando a vida e o conhecimento das pessoas, tornando-as mais qualificadas. Então, se esse webinar foi preparado para todas as pessoas de todas as áreas e graus de instrução, é óbvio que ela também serve para todos da área do direito. E talvez você se pergunte, professor, eu estou só começando a minha faculdade, ainda estou no início, sou calouro. Será que esse evento é para mim? Será que serve para mim também? E eu te respondo sem dúvida alguma, e, e até de modo muito especial para você, tá? E eu digo isso porque se eu pudesse voltar no tempo e, e, e eu fosse dizer algo de útil, seria: olha. Não acredite muito nessas correntes que promovem o ativismo judicial, que dizem que ele é algo positivo. Então, muitos de nós fomos sair das garras aí da, da influência das teorias que promovem o ativismo judicial só depois de formados. Isso fez com que talvez tenhamos cometido muitos erros é, antes de abrirmos os olhos. Parece, parece equívoco, né? É, teórico e institucional que é o ativismo judicial. Para muitos mesmo ouvindo e concordando com os argumentos de que o ativismo é prejudicial, quando chega o momento de tomar uma decisão ali na sua atuação prática, né, de abrir mão do ativismo para mudar a sua postura, uma postura mais condizendo com a razão jurídica, é, acaba sendo difícil. Fica difícil porque exige esforço, novos estudos, você tem que fechar o, o, o gap ali do seu conhecimento com, com direito, né, não dá só para sair falando oh, isso aqui seria legal, isso aqui seria bacana. É, então, faz a gente tem que fugir do comodismo ao qual estamos habituados. Então, quanto mais cedo você souber as verdades sobre o ativismo judicial, menos risco você corre de fazer, cometer esse tipo de equívoco, esse tipo de bobagem, com o direito na mão. Você vai estar blindado também é, quanto, sei lá, o professor ali quer fagocitar o direito na ideologia, seja qual ideologia for, né, ideologias autoritárias, o comunismo, o marxismo, etc. E ele quer instrumentalizar o direito para aquilo e, e você como jurista ele quer que você seja ali um instrumento também para isso isso pode isso pode acontecer né então se você conhecer a fundo você vai estar tá blindado contra isso e, e se eu pudesse voltar atrás essa seria a minha dica olha conheça as correntes críticas conheça o direito aprenda o direito a raz, o que eu chamo de razão jurídica né aprenda aplicá-lo de modo sólido consistente Tá, com os valores da nossa engenharia constitucional, e é isso que a gente vai tentar passar para vocês aqui. Eu também quero falar para o que e para quem esse webinário não serve. Então, esses quatro dias não foram preparados para quem acha que a resposta ao ativismo judicial estaria no uso da força, tá? na invasão a, a órgãos públicos, enfim, ameaça de violência contra autoridades, nada disso. A gente propõe aqui soluções racionais, pacíficas e virtuosas bem fundamentadas, é, intelectualmente qualificadas. Esses quatro dias foram preparados para pessoas que pretendem encontrar uma saída para esse caos através do conhecimento, do estudo e da atuação consistente do, com o direito. Nós vamos ver o hoje como o ativismo judicial foi chegando de mansinho, como ele foi tomando espaço, como ele foi crescendo. Como que se deu isso? Isso ocorreu em passos, tá? A gente não chegou na situação atual assim do nada como um raio um raio no céu azul é, ele foi crescendo e a gente vai ver como é que se deu esse processo e ele se tornou essa esse fenômeno absolutamente é, gigantesco e monstruoso que é hoje um fenômeno que inclusive podem reparar ele domina bastante o debate público tá? o fenômeno do ativismo judicial o debate público não só midiático as pessoas hoje em dia debatem sobre esse tema então se isso, se isso aconteceu é porque a teoria jurídica esse tipo de teoria que promove o ativismo, ela foi conquistando adeptos, tá? Logo a nossa missão é fazer o caminho contrário, é reduzir, reagir ao ativismo judicial, conquistando também adeptos, desenvolvendo argumentos bem fundamentados. Sendo bem claro, nossa arma de batalha aqui é o conhecimento, tá? O conhecimento e é a atuação jurídica é sólida e Vamos colocar assim, de acordo com esse conhecimento. Mesmo que você não seja da área do direito, fique conosco esses quatro dias, é tá? um convite que a gente faz, você tem muito a ganhar. E por que você tem muito a ganhar? Porque eu estou encarando essa oportunidade de abordar o ativismo judicial como sendo uma missão particular para mim. Eu quero exercitar meu poder de síntese, passar para vocês as ideias centrais, a essência de cada um dos livros que eu li sobre ativismo judicial. Então. Aqui estão alguns exemplos. Então, eu quero passar para vocês. Aqui, os últimos aqui não ficou tão bom na gravação. Deixa eu chegar mais perto aqui. Porque esses aqui são os do né? são livros da minha predileção. Então. É, eu quero passar para vocês o que é a cereja do bolo de cada uma dessas obras, tá? É, e, e ainda de alguns e-books aí que eu li. Então, são obras de professores dos Estados Unidos, Inglaterra, Canadá, que não tem tradução para o português. Um outro que eu esqueci que é muito interessante. Dois que eu esqueci muito interessantes são esses aqui, já que eu falei de autores canadenses. É, mas as ideias contidas neles ficarão acessíveis para você que agora vai nos acompanhar. Tá? Talvez você esteja pensando: será que leu tudo isso? Talvez ele, Será que ele não quer só impressionar? Então, não tem nada disso, tá? Meus alunos que já acompanham, já me acompanham nessa jornada contra o ativismo judicial, sabem que essas obras são utilizadas frequentemente nas minhas aulas. E algumas delas eu até traduzi alguns trechos ao vivo. Bom, pessoal, agora eu quero ver a interação de vocês aí no chat, tá? Então, me digam qual que é a posição de vocês em relação ao ativismo judicial. Acho que isso é bacana, torna mais dinâmico. Vamos ver aí qual que é o nosso público. Qual é o status quo? Como que vocês vão estar ao final? Então coloca aí. Se você acha bom o ativismo, ruim ou se você não tem posição definida, pode escrever aí no chat, por favor. Vou aguardar uns oito segundos aqui. É muito importante conhecer a opinião de vocês, tá? Então por favor participem. Aí. Vou dar uns dez segundinhos daí continue enquanto as respostas vão chegando, porque tem um delayzinho no, no chat. Então no início eu havia falado para vocês que eu vou me dedicar a entregar o conteúdo mais completo sobre ativismo judicial ao ponto de permitir que vocês construam três pilares desse conhecimento: entender a fundo o fenômeno, descobrir como dominá-lo e saber aplicar na prática o que você aprender. Como que eu cheguei à conclusão que esses três pilares eram o que havia de mais essencial para combater o ativismo judicial? Então isso foi uma jornada que começou na época da faculdade, tá? E se estende até os dias atuais. Então eu queria passar um pouquinho da, do meu histórico em relação ao tema. Dentro da minha, história, da minha história pessoal, eu tive três estalos sobre esse assunto, três viradas de chave na minha escalada até chegar à conclusão de que o ativismo é uma linha teórica equivocada e prejudicial. Então, quando eu era um estudante universitário, eu era bastante simpático às pautas de esquerda. E as questões defendidas aí por partidos de esquerda no Brasil. A minha, minha família toda é militante e tal, então a princípio essa também era a minha cosmovisão. Em um dado momento eu saí um pouquinho daquela bolha, né? Que eu tava inserido, e, e comecei a ler algumas outras obras de cunho liberal, conservador, para saber aí quem que era o inimigo, vamos colocar, né? Imaginava naquela época. Então, essa foi uma primeira virada de chave, foi sair da bolha, ter contato com outro, outro tipo de, de literatura. Então, a bolha ali, além da minha família, né, que tinha aquela Cosmovisão, também estava. É, também o próprio mundo universitário. Né? O mundo universitário tem muito essa Cosmovisão, é, em vários ambientes universitários muito fechada, em, alguns, em outros nem tanto, mas ali no meu caso, fechada. E que muitos de vocês agora devem estar enfrentando também, é, em que o mundo fica ali colocando como algo muito sedutor, né, teorias mirabolantes para supostamente salvar o mundo, mas que muitas vezes são teorias infundadas, tá, frágeis e descoladas da realidade. Então, depois de ter lido autores não marxistas, surgiram dúvidas e questionamentos dentro do estudante que era eu. É sobre qual o caminho certo a seguir. E aí que surgiu a segunda virada da chave. Eu percebi que, para buscar qual o caminho certo e dissipar as dúvidas que eu tinha, começaram a surgir, porque as críticas, aquele, vamos colocar, aquela visão hegemônica pareciam fazer sentido, eu vi que era necessário estudar muito, muito mesmo, e chegar a uma conclusão por mim mesmo, pelo meu esforço. Eu percebi que a busca pelo conhecimento é muito mais que seguir as matérias da faculdade. E percebi que existia uma diferença entre a vida acadêmica, que era cumprir as, as disciplinas da faculdade, tirar boas notas, etc., e a vida intelectual, que é muito mais exigente, que é a busca por um conhecimento seguindo o interesse do espírito em aprender. Tá? É algo muito mais exigente, inclusive é algo que dura a vida toda é o esforço da autoeducação. Cheguei a alguma conclusão? Sim. Aquilo que o pessoal se autointitulou progressista, ideias de viés marxista, que até então eu era bastante simpático. De fato, não eram coisas positivas principalmente para serem incorporadas ao direito e então já percebi, ó, percebi que essas essas teorias tentavam instrumentalizar o direito a fim de realizá-las. E, e e um dos mecanismos muito utilizados era exatamente o ativismo judicial. Então o ativismo era um instrumento de uma transformava o direito no instrumento de uma pauta ideológica. E não é isso que o direito é. Tá? O direito não está a serviço de uma ideologia. O direito, a gente vai ver melhor, tá? mas o direito está a serviço da sociedade, do, do bem comum. É, então, mas tinha ainda assim um terceiro estalo por vir. Mesmo que a gente queira estudar muito, o conhecimento disponibilizado no idioma português ele é pequeno hoje se comparado com o que existe a nível mundial. Foi aí que eu percebi que eu precisava acessar, e daí que já, assim, final de, é, digamos assim, recém-formado, né? Precisava acessar outros níveis de conhecimento. Foi aí que nos últimos cinco, seis anos, mais ou menos, eu decidi que deveria intensificar os estudos do idioma inglês. E isso me permitiu ler obras não publicadas no Brasil. Mesmo com alguns amigos dizendo que, eu, eu, assim, quando eu falei, ah, vou aprender inglês, eu já tinha aí, sei lá, vinte e poucos anos, vários, inclusive professores de inglês. Eles diziam: Ah, você não vai mais conseguir ser proficiente e tal. Mas, assim, eu me dediquei, estudei. Para mim, isso era importante. Para eu galgar ali alguns pontos de vida intelectual que eu queria alcançar. E nesse ano de 2021, eu obtive o título de proficiência, né? Fiz ali o IELTS, o teste, e consegui a nota que seria necessária para estudar em todas as maiores universidades aí do mundo. Então, é, nunca desistam dos sonhos de vocês, tá? Então, esse foi o último passo, tá? Ter a possibilidade de acessar o pensamento de professores de faculdades norte-americanas, canadenses e é, ingl ingleses. Esses são os principais nessa, nessa temática. Então, isso acabou com uma angústia minha, que era de quem quer aprender mais sobre como ter os argumentos para contrapor o ativismo, porém, estava limitado aos livros brasileiros, à produção bibliográfica brasileira, que, em sua maioria, são favoráveis ao ativismo judicial. A gente vai estudar isso. Pelo modo como houve a recepção do, do neoconstitucionalismo no Brasil, em grande medida é isso. Tá? Então, claro, sem demérito aqui dos juristas nacionais, inclusive vários deles estão escrevendo quanto ao ativismo de modo muito bem fundamentado, é, mas se quisermos saber como combater o ativismo judicial de modo efetivo, ainda dependemos, ou não só dependemos, podemos contar, eu diria, né, de modo mais positivo, podemos contar em grande medida com o que é produzido em, em inglês. E não foi e muito, e em sua maioria, não foi traduzido ainda. Então, foi da leitura desse conteúdo, que não está acessível no nosso idioma, que eu concluí que havia esses três pilares que eu mencionei, e elaborei quais seriam os três pilares que você deve saber para dominar a questão do ativismo judicial. E eu trabalho na exposição do tema constantemente com esses três pilares. Dito isso, vem a pergunta: por que esse webinar é uma oportunidade imperdível? ele é uma oportunidade ímpar, porque você aprenderá sobre ativismo judicial a partir de autores de países onde o ativismo estava se impondo, mas sofreu um revés em razão de doutrinas, livros e professores que souberam trazer para o ambiente jurídico críticas qualificadas e médio, métodos jurídicos de reação. Tá? Então é um erro comum em quem está aí só criticando o ativismo, o, o modo de criticar, de agir, não é somente depois que o ativismo se manifesta, Tá? Também tem isso, a gente vai ver. Mas às vezes fica mais difícil quando ele já se impôs em larga medida, já saiu em vantagem. Tá? Então a solução é diferente. A gente pretende aqui se utilizar de meios que deram certo, por exemplo, nos Estados Unidos, não total sucesso, mas com certeza algumas coisas foram reduzidas lá de nível de ativismo judicial, porque eles pretenderam se antecipar aos avanços do ativismo e não só responder a ele. Também tem métodos de resposta, a gente vai ver, mas. Você desenvolveu métodos de aplicação do direito e conseguiu difundi-los com razoável sucesso, de modo que você conseguisse se antecipar e evitar que ele ocorresse. Essas soluções que eu trago aqui a partir dos livros que mostrei, pretendem pegar o ativismo de surpresa, pegar ele no contrapé. Então, se a gente fosse imaginar um jogo de xadrez não sei quem é que joga xadrez mas tem ali as peças brancas e as pretas. Então, atualmente o ativismo mexe a primeira peça. Ele parte para o ataque no Brasil. É como se ele tivesse mexendo as peças brancas. E quem é contra mexe a peça, fica ali mais na defensiva, mexe depois. Então, são, seria o, o jogo preto do tabuleiro. Então, aplicando as soluções que eu quero trazer para vocês, vai ser o contrário. A gente pode virar isso aí. Então, nós vamos mexer primeiro as peças do tabuleiro, tá? Partir para o ataque e vamos atacar as vulnerabilidades do ativismo judicial. Talvez você esteja pensando meio desconfiado. Tá, isso funciona nos Estados Unidos? Será que vai funcionar aqui? Eu acho que não vai funcionar aqui. Alguns podem pensar. Eu digo para vocês que acredito que, que vocês estão errados se pensaram isso. É, eu te faço uma pergunta: por acaso 95% de, de tudo que a gente tem na teoria jurídica brasileira e seus institutos não surgiram em outros países e não deram certo aqui? Por exemplo, direito penal, teoria finalista é alemã, Hans Weltson. O princípio da insignificância, desenvolvido por Roxin, alemão também. É, a novidade do, do processo penal, o acordo de não persecução, veio do mundo anglo-saxão. Então, tudo isso, habeas corpus, habeas data, nada disso é a criação brasileira, mas foi muito bem recepcionado no Brasil. Então, o próprio ativismo judicial e as suas bases, como a gente vai ver já já, também é uma ideia que foi sendo desenvolvida por juristas estrangeiros e que se incorporou na mentalidade dos juristas brasileiros. Não é uma teoria brasileira. A tradição brasileira ela é contra o ativismo judicial. Então, o Brasil nem teve controle durante um bom tempo, depois teve, mas o, o controle era restrito, você não tinha mecanismos de. É, assim, As decisões elas não tinham o grau vinculante que elas têm hoje em dia. Tudo isso é um fenômeno recente. O próprio controle concentrado surge aí em 1965. E mesmo assim, sem muita força até até início dos anos 2000, como a gente vai ver. Então, assim como a gente. Puxou outras teorias e elas deram certo no Brasil. Eu acredito, estou bastante seguro, de que também as teorias de crítica ao ativismo judicial, crítica e reação, também terão bastante sucesso aqui. Dito isso, vem a pergunta, né? O que você vai ouvir eu falando nesses quatro dias? A primeira coisa é o tema de hoje. Como chegamos nessa situação? As bases teóricas. Amanhã, terça-feira, nosso tema será Um Futuro Pior um futuro pior, efeitos que ainda não experimentamos, vamos ver tudo que o ativismo pode causar em termos de deterioração do Estado de Direito, deterioração da democracia, é, péssimas decisões sobre vários temas por ausência de capacidades institucionais do Poder Judiciário para tratar de fenômenos nos quais ele se imiscui. Na quarta-feira a gente vai falar da esperança, o tema é esperança, existe solução dentro do direito, tá? Então, assim, tentar fazer vocês resgatarem a esperança. Vejo muitas pessoas desesperançadas com o direito no Brasil. Então, nossa ideia nesse terceiro dia, tentar resgatar. Ó, oh, não, a gente pode resgatar a esperança com o direito brasileiro. Na quinta-feira, eh, o tema será críticas qualificadas e instrumentos de reação, aprendendo com os melhores. Então, quinta-feira vai ser o dia mais importante do nosso webinário. É a oportunidade que você terá para saber quais são os instrumentos jurídicos e institucionais de reação ao ativismo judicial. Também verá a oportunidade que você terá de entrar em contato com as ideias e o pensamento de professores de Princeton, Yale, Harvard, Notre Dame, Oxford, que escreveram aqueles livros que eu mostrei agora há pouco. E muitos outros, né? Que eu mostrei uma pequena parte. Aliás, eu disse antes, todo dia eu vou falar uma palavra-chave para vocês. Essa palavra-chave poderá te beneficiar lá no último dia do webinário com uma surpresa. Então, vou apresentar tá, para vocês, agora que falei dessas universidades... Vou apresentar a palavra-chave de hoje. A palavra-chave de hoje é Oxford, o nome da universidade, tá? Deve estar aparecendo para vocês aí na tela. Guarde bem as palavras todos os dias. A de hoje é Oxford. Bom, sobre como, sobre o tema de hoje, né? Como chegamos na situação atual, você vai ter uma síntese do que aconteceu no mundo ao longo dos últimos 200 anos. Principalmente o que aconteceu no Brasil nos últimos 20 ou 25 anos. O papel da Constituição e do STF nisso tudo. Ou seja. Já já você vai poder saber sobre os fenômenos que deram a base para o ativismo judicial e a sua dimensão atual no Brasil. Eu estava prevendo, já previa que teríamos pouco tempo para entregar esse conteúdo bem feito, então eu preparei uma aula à parte bem caprichada para vocês assistirem. Vai anotando tudo, porque vale a pena. Tá? Assista no um momento que você está com atenção, porque vale a pena. Boa noite, pessoal. Então, vou aqui gravar agora essa pequena hora extra, aula extra, né? Suplementar aí o nosso primeiro encontro. A gente vai examinar basicamente por que, que o ativismo judicial se tornou um fenômeno tão grave, tão amplo, essa espécie de monstrinho ou monstrão, e que ele está engolindo o direito. Então, nós vamos ver como que as coisas chegaram nesse ponto. Então, a gente tem que entender esse movimento, ele se deu basicamente duas razões: expansão das competências do Poder Judiciário. E expansão de seus poderes decisórios. O tipo de técnica que ele utiliza ela, ele foi cada vez sendo mais aberto, mais alargado e também perdendo em solidez e consistência, se tornando mais subjetivista. Num primeiro momento, a gente vai falar aqui da expansão das competências, e, e, e eu preciso até esclarecer uma coisa anteriormente: tá? a expansão do judiciário não se confunde com o ativismo. Então. Uma coisa é a expansão das competências e das atribuições da justiça. Isso é uma decisão política. Politicamente, se decidiu dar mais atribuições ao Poder Judiciário. O legislador, o poder constituinte, o que seja. É, se você concede mais atribuições ao Poder Judiciário, ele atua com maior abrangência e, e acaba incidindo em maiores espaços da nossa vida. Mas isso não é ativismo, ele está atuando desde que ele atue de modo sólido e consistente de acordo com o direito. Tá? são duas coisas diferentes. Você pode ter poucas atribuições e utilizá-las de modo ativista, e você pode ter muitas atribuições e utilizá-las de modo consistente com o direito. Então, os dois fenômenos não se é, não se confundem, tá? O que ocorre é que à medida que as constituições juridizam mais temas, mais e mais temas, o poder judiciário passa a poder decidir sobre mais e mais temas. E se ele atuar de modo ativista, o que vem acontecendo então esses dois fenômenos eles vêm coincidindo temporalmente, expansão do poder judiciário e a maior ativismo judicial. No Brasil esses dois fenômenos têm caminhado é, conjuntamente. Então o ativismo judicial num judiciário com muitas competências, o ativismo ele se torna um fenômeno presente em vários temas, várias esferas da nossa vida. Feitas essas distinções, então vamos ver agora quando começou essa expansão do judiciário, como que ela se operou, tá? Então, ela é um fenômeno principalmente decorrente dos movimentos constitucionalistas do final do século XVIII, ali entre final dos 1700, né? é, em que você tem essa tentativa de aplicar a, a limitação do Estado de Direito também ao poder legislativo. Então, o Estado de Direito ele surge inicialmente tentando vincular o arbítrio real, o absolutismo real. Então, você cria um legislativo independente dele... Que gera o quadro jurídico dentro do qual o rei poderia atuar, o chefe do executivo, enfim. Depois você fala, tá, mas agora o legislativo faz o que ele quiser? Não, então vamos, vamos limitar o legislativo também. Então a ideia é: vamos fazer uma constituição escrita, rígida e suprema, que limita o legislativo, e vamos criar um órgão de controle. Então, esse é o, basicamente, esse é um fenômeno de engenharia constitucional criado pelo constitucionalismo daquele período e que começa a expandir a partir de então. E então o, o judiciário ganha independência. E isso, isso eu vejo com bons olhos. A expansão é uma consequência desse movimento. E avançando mais um pouco, você vai ter também a questão então do controle de constitucionalidade, que é o mecanismo de fiscalização dessa constituição escrita, rígida e suprema que você criou. Com isso você vai criar a possibilidade do judiciário já não trabalhar só, não só fiscalizar atos administrativos com base na legalidade, que em geral é um pouquinho mais fechada, você tem as regras, elas tendem a ser mais fechadas, mas você cria a possibilidade de judiciário fiscalizar a legislação com base em princípios constitucionais. E daí você vai ter um, teria que ter um fenômeno de dogmática jurídica bem mais profundo para que isso não recaia em subjetivismo. Talvez esse fenômeno não tenha acontecido ainda, principalmente no Brasil. É, de todo modo, naquele primeiro momento o controle foi bastante restrito e quando o Tocqueville escreveu o, Democ o Democracia na América, 1835, se não me engano, ele colocou esse como um fenômeno, o controle de constitucionalidade como um fenômeno peculiar da magistratura americana. Então, um fenômeno que só tinha lá. No final do século XIX, você já tinha alguns países da América Latina adotando tá? o Instituto do Controle de Constitucionalidade. Em meados do século XX, o Tom Ginsburg ele faz um levantamento, ele mostra que 38% das nações já adotavam o controle de constitucionalidade de alguma, alguma forma. Em 2011, 83% das nações. Então, esse é o professor Tom Ginsburg da Universidade de Chicago, né? ele fez esse levantamento. Na nossa aula mais completa, a gente passa essa bibliografia toda. É, perceba, então, né, que apesar do controle de constitucionalidade não se confundir com ativismo, ele permite essa, esse controle da legislação com base em critérios um pouco mais amplos, que são os princípios constitucionais. A expansão do judiciário, então, ela vai acontecer a partir dessa, do constitucionalismo americano. E, segundo Mauro Capelletti, o Tom Gizman, que também adota isso, ele vai acontecer em ondas três grandes ondas eles descrevem. Na nossa aula mais completa, eu descrevo todas as ondas de modo bem detalhado, mas aqui eu vou comentar só a segunda onda, que ela decorre depois da Segunda Guerra Mundial. Então, com ela surge a, a preocupação de colocar princípios morais nas constituições. E, e, ao mesmo tempo, você vai ter nos Estados Unidos o fortalecimento, desde a década de 30, por exemplo, do realismo jurídico, ou da ideia de live in constitution várias. Correntes teóricas que permitiam aos juízes atuarem de modo bem mais livre dos limites semânticos da norma. Então, manipular mais as normas, ficarem menos presos ao direito legislado, ao que a regra jurídica trazia. É, na América Latina e na Europa continent continental, faltava ainda esse suporte teórico para o ativismo judicial, isso que, o, que a ideia de realismo jurídico, Live Constitution, já fazia nos Estados Unidos. Na, América, na Civil Law, de modo geral. Isso veio a acontecer em maior medida com o neoconstitucionalismo. Aqui tem até uma distinção importante. É, com a segunda onda de expansão do judiciário, então, a adoção de constituições mais amplas, com princípios de moralidade jurídica, e com um meca mecanismos de controle mais amplos também, eu entendo, eu chamo isso, outros autores também chamam, essa ideia não é minha. De, eu entendo que surgiu o constitucionalismo contemporâneo. Alguns vão chamar isso de neoconstitucionalismo. Eu entendo que não, tá? Porque o constitucionalismo contemporâneo é um fenômeno. Você tem constituições mais amplas e mecanismos mais vastos de controle. O neoconstitucionalismo, ele é uma teoria que surge no constitucionalismo contemporâneo. É uma delas, tá? E ele, ele tem um conteúdo específico. Eu sigo aqui o pensamento da Susana Pozzolo, que cunhou o termo neoconstitucionalismo, e ela define as teses tá, a partir de jurista, o que alguns juristas vinham escrevendo nas décadas de 70 e 80. Então, essa expressão ela cunhou, na ela é italiana, né, ela cunhou em 1997, no congresso em Buenos Aires. Os juristas, cujo conteúdo deu os contornos teóricos do neoconstitucionalismo, Basicamente, era o Ronald Dworkin, ou ao menos uma leitura possível do Dworkin, o Robert Alexey, o Gustavo Zagrebelsky e o Carlos Santiago Nino. O neoconstitucionalismo, então, sumarizava a doutrina que vinha sendo defendida, e o Seb, né o que havia de essencial, em alguma medida é, harmônico, entre esses quatro autores. Então, a partir do surgimento dessa expressão em 1997, muitos outros autores começaram a estudar o fenômeno do neoconstitucionalismo. É, a partir da Susana Pozzolo, outros italianos da Escola de Gênova também escreveram sobre o tema de modo crítico. Mas na América Latina, o neoconstitucionalismo foi recepcionado por meio de algumas coletâneas organizadas pelo Miguel Carbonell, um jurista mexicano. E ele, ao contrário da Escola de Gênova, colocava o neoconstitucionalismo Sob uma ótica bastante positiva, era mais uma defesa do que uma crítica. É... Os artigos ali são, em grande medida, promotores da, da, do neoconstitucionalismo. Né? A coletânea ela tem um viés bem positivo. E quais seriam as principais características do neoconstitucionalismo? É... Então, a Constituição é vista como, basicamente, como uma carta de princípios, esses princípios são lidos como valores constitucionalizados há ah, então uma abertura moral e aqui essa moral não é uma moral constitucional uma moral institucional ela é uma moral privada mesmo entendeu uma, uma leitura moral a partir da moralidade do juiz então ele se torna a constituição se torna um mecanismo para a invasão da moralidade por exemplo dos ministros do STF é, a imposição dessa moralidade por meio da constituição esse é o, a consequência prática tá então, a interpretação desses valores ocorre com um forte subjetivismo e voluntarismo, e as regras pedem, então, as regras legais pedem seu prestígio, sua força, os seus limites semânticos, aquilo que a, que a redação permite você interpretar, eles vão sendo deteriorados, é, eles são quase vistos como uma sugestão do legislador sobre como aplicar os princípios, mas o, legislador, o judiciário pode dizer: ah, não, eu acho que esses princípios. Eles podem ser otimizados de outro modo. Então, até você perde aquela ideia do Kelsen de que o judiciário só controlaria o quadro jurídico, tá? dentro do qual o legislador atuaria, e ele passa a dizer o ponto jurídico em que os princípios constitucionais são otimizados. Então, essa aqui é a única decisão, única forma de otimizar os princípios. Então, ele não só diz um quadro, ó, o legislador não pode fugir do quadro. Não, ele diz o ponto em que o legislador tem que recair. E, então, o, o neoconstitucionalismo, ele, quando ele chegou no Brasil, já, já depois, nos anos 2000, já, né, é, muito, eles têm muito mito do, do, do Brown versus Board of Education. Então, eles entendem que o neoconstitucionalismo é uma forma de trazer essa jurisprudência que empurra a história para frente. É, o Brown, ele é, ele é um mito, né, ele, a decisão é boa, mas... É, ela tem que ser vista, nos, dizer que ela é a prova de que o judiciário pode empurrar a história para frente é um erro. Eu, eu mostro isso numa uma aula que a gente trata disso de modo bem completo. Então, você tem que ver o Brown em de toda a sua história, em que o papel do poder do judiciário foi muito mais negativo do que positivo tá? no combate é, à escravidão e ao racismo de modo geral. Tá, beleza. Coincidiu também, então, no Brasil, essa, essa chegada, essa recepção do neoconstitucionalismo. Ela ocorre com um outro fenômeno institucional importante, que foi a aposentadoria de vários ministros do STF. Então, o, o, durante os governos Lula, ele pôde indicar é, nove ministros para o STF. E esses ministros, de modo geral, já eram mais simpáticos é, a um maior ativismo. Né? Em 2003, também você teve a aposentadoria do Moreira Alves, que estava no STF desde 1974. Gozava de bastante respeito dos, dos seus pares e era um defensor de tese de autocontenção. Então, ficou um pouco inevitável que o ativismo se tornasse, ele, você tivesse esses episódios de protagonismo judicial e flagrante ativismo. E é, não só isso, né? a Constituição Federal também. Eu gosto da Constituição, acho ela uma Constituição boa. Eu acho que ela permite é, reformas interessantes, ainda no que ela tem de não tão virtuoso, ela permite. Muita reforma, tá? Ela, se você fizer uma boa interpretação, os limites são só o, o núcleo essencial das cláusulas pétreas, então ela permite bastante mudança, eu acho uma boa constituição, mas a forma como ela foi recepcionada e alguns dos seus dispositivos, enfim, ela trouxe uma forte expansão do poder judiciário, e com a reforma, a emenda 45 2004, a reforma do judiciário, você teve uma. Um, Ainda mais poderes, principalmente para o STF, né? Você teve uma ampliação do fenômeno da vinculação, enfim. E na doutrina, então, começa a haver um avalanche de obras com esse novo paradigma. Em 99, o Daniel Sarmento escreve sobre ponderação de direitos na Constituição. Em 2005, Barroso publica um famoso artigo Neoconstitucionalismo e a Constitucionalização do Direito o triunfo tardio do direito constitucional no Brasil. Em 2013, ele viria a se tornar ministro. E a produção científica, então, foi cada vez mais. Você começa a ter neoprocessualismo, neo isso, neo aquilo, o direito civil constitucionalizado. E, e vale aqui citar um, um artigo, né, o Luiz Pietro Sanchez, que escreveu sobre neoconstitucionalismo, e ele chega a falar, eu acho assustadora essa expressão, ele chega a falar em uma onipotência judicial em lugar da autonomia do legislador. Oni, ele usa essa, tá? Estou sendo literal: onipotência judicial. E então podemos citar aqui também como circunstância que viria a legitimar o ativismo judicial, que se soma, daí é um fenômeno mais, vamos dizer, é, não é teórico, né? Ele é um fenômeno. Um, foi uma coincidência, mas dentro da nossa história, é, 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 o crime também engado medida a ampliação do STF, foi que nesse período ali, final da primeira década dos anos 2000, você teve, por exemplo, o julgamento do Mensalão. Foi até 2012, né? É, toda aquela. E, e a mídia dando muita, muita ênfase no papel do STF como é, o grande combatente da corrupção, e o papel do Joaquim Barbosa. Então, em 2008, e 2012, você teve ali prisão de vários políticos corruptos, e surgia aquela sensação, né, de que finalmente nós encontramos o grande guardião das promessas constitucionais, que seria o STF. Que ele, então. E daí você tem aquilo que alguns autores chamaram de falácia do Nirvana. Os setores políticos passaram a ser sempre descritos como patéticos, bizarros, corruptos, e o judiciário como um grande fórum de equilíbrio, razão, aplicação de princípios e combate à corrupção. Né? Então você tem essa assimetria narrativa. Depois você teve o Petrolão, que no primeiro momento o STF teve um papel relevante, depois não. É, e, e o STF, por aproximações políticas, né, havia se propenso a atuar cada vez mais com base em princípios jurídicos e muito encorajado então, por tudo isso, cada vez adotando teses mais minabolantes, escapando da segurança jurídica da lei, a, a própria jurisprudência ela foi se tornando errática, e dentro de todo esse cenário, dessa confluência de fatores, o ativismo judicial. Ele, Principalmente do STF, começou a se intensificar até chegar aos dias atuais, tá? fora de controle, imprevisível, abusivo, o direito sem base, sem razão lógica, é, institutos degradados, sem cientificidade. E a gente chegou, por exemplo, a esse fenômeno como o um inquérito do fim do mundo, né? uma investigação flagrantemente inconstitucional, viola todos os princípios do devido processo legal e, com certeza, no futuro será estudado aí como uma patologia jurídica um fenômeno assim marcante um dos capítulos mais é, deprimentes e deploráveis da história é, do direito brasileiro então meus caros basicamente é isso que dá para a gente falar nessa aula a gente tem conteúdo mais completo tá mas nessa aula para completar o primeiro encontro acho que tá bacana deu para entender como é que foi o, a ampliação do ativismo no Brasil então você tem expansão de atribuições é, deterioração do que eu chamo de razão jurídica teorias dogmáticas que permitem maior subjetivismo judicial e um forte uma narrativa de colocação de esperança no poder judiciário. É, então é isso, tá? Estejam conosco no segundo dia do nosso webinário, vai ter muita coisa inédita para vocês, tenho certeza. E amanhã eu quero te dar uma amostra do que o nosso, de como o nosso futuro ele é ele é assim, grave e sério. Então, o tema, será o que eu já mencionei, um futuro pior, os efeitos que ainda não experimentamos. Vou tratar dos danos que o ativismo judicial causa, danos visíveis e ocultos. Vamos ver como ele é capaz de levar uma nação para o buraco, para a miséria, pode gerar crises e injustiças. Se no Brasil a coisa já está bem complicada, vou avisando que amanhã vou falar de países que estão em situação pior, que existem efeitos do ativismo judicial que ainda não foram experimentados por aqui e que poderemos vir a experimentar na pele. Se nós não fizermos nada para reagir ao ativismo judicial. Eu espero que vocês tenham gostado do dia de hoje. Para mim foi um prazer enorme estar aqui com vocês. Foi um pouco longo. A live vai ficar gravada por alguns dias. Não vai ficar para sempre, tá? Por alguns dias. Eu vou pedir uma coisa, agora para vocês. um favor, deixe seu comentário aqui no chat, tá? Eu agradeço muitíssimo a presença de vocês. E amanhã estaremos juntos. Coloca aí o que você achou, autores. Coloque aí o seu comentário, é importante para a gente ter esse esse feedback, tá bom? Um forte abraço ficou... e bons estudos.